O Santa Clara confirmou este domingo a saída de Carlos Júnior a título definitivo para o Al-Shabab, por quem assina um contrato milionário de 3 temporadas. Os valores do negócio não foram divulgados, mas consta-se que os açorianos tenham recebido apenas 990 mil euros dos 3 milhões de euros totais da venda, uma vez que detinham 33% do seu passe. De acordo com o Mundo Deportivo, o Braga estará a tentar a contratação de Alex Colado, avançado de 22 anos do Barcelona. Barcelona B. Segundo a mesma fonte, os guerreiros do Minho apontam a um empréstimo com opção de compra, algo que o Barça vê com bons olhos, contrariamente ao jogador e o seu empresário, que não se terão mostrado lá muito entusiasmados. O Sporting está próximo de resolver mais um processo relacionado com os jogadores excedentários que não contam para Rubén Amorim. Os Leões e Diaby estão a ultimar os detalhes da rescisão de contrato que unia as duas partes e que era válido até 2023. O avançado deverá arrumar ao Al Jazeera, clube treinado por Marcel Kaiser. O Sporting poupa 4 milhões de euros em salários. O Benfica comunicou à CMVM a venda de Luca Waldschmidt ao Wolfsburgo por 12 milhões de euros. Entretanto, o clube alemão também já divulgou uma foto do jogador a assinar contrato até 2025. Para o lugar de Waldschmidt, o Benfica está prestes a anunciar Radonjić. O sérvio chegou na noite de ontem a Portugal e fez hoje os habituais exames médicos antes de assinar contrato por uma época pelos encarnados. O médio de 25 anos ficará na luz por empréstimo do Marselha, com o Benfica a garantir uma opção de compra obrigatória de 8 milhões de euros mediante determinados objetivos. O avançado pode alinhar em qualquer posição do ataque, embora tenha sido mais utilizado na esquerda ao longo da carreira. O Benfica, que deve ainda apresentar mais 2 jogadores até ao fecho do mercado, sendo Lázaro quase de certeza um deles, e o outro poderá passar por Arana ou André Gomes, não querendo especular muito. Segundo o jornal A Bola, Fábio Cardoso ainda pode sair por empréstimo neste defeso. O central continua sem aparecer entre as opções de Sérgio Conceição e essa possibilidade não está descartada. Daniel Carriço é reforço do Almeria. O defesa de 33 anos deixou o Wuhan, da China, e assinou um contrato válido por uma época pelo emblema espanhol. Este é um alerta CM. Malta, muita atenção, é uma notícia de última hora. Segundo o jornalista Fabrizio Romano, e portanto se ele diz é porque é, segundo o Fabrizio Romano, Cristiano Ronaldo pediu para não começar de início no jogo da Juventus frente à Udinese daqui a pouco, às 5:30 da tarde, porque quer sair do clube antes do fecho do mercado, ou seja, nos próximos dias. É uma notícia ainda em desenvolvimento, mas é uma notícia importantíssima. Já todos sabíamos que o Ronaldo estava desesperado para sair do clube, embora ele tenha tentado disfarçar nos últimos dias no seu Instagram. É escusado tanto o circo, a Juventus não tem equipa para o Ronaldo e o Ronaldo está farto da Juventus. Veremos para onde vai.